O termo Satanás no hebraico quer dizer opositor. O termo diabo no grego, onde o Novo Testamento foi escrito, quer dizer acusador. Satanás e diabo não é um nome, é um adjetivo. Quando você tem os olhos iluminados, você deixa de ser presa dessa gente. Alô, a igreja tradicional evangélica é uma sanguessuga que vive do medo, da culpa e do pânico. Quanto mais medo você tiver, mais dependência terá do pastor, da igreja e do clero. Quanto mais segurança em Cristo, mais liberdade. Não com libertinagem, mas uma segurança em Deus, de que sabe que Ele te colocou aqui, está na palma da mão dEle e de lá ninguém te tira. A igreja não quer passar esta segurança. A igreja precisa vir nesse espírito de adivinhação que nós vamos falar em breve e dizer: eis que Deus me mostra aqui que alguém fez um trabalho de macumbaria para Sun Tse. Trabalho de macumbaria para quem? Para Sun Tse. Mas Sun Tse não é do outro lado, pastor. E o que eu acho engraçado é assim: eu não vejo o diabo no Maracanã. O baile funk, as mulheres seminuas dançando, o diabo também não está lá. Não vejo troca de tiro com bandido, com traficante, o governador com helicóptero. Não vejo um diabo. A prostituta está lá. O homossexual lá. Eu não vejo um demônio. Também não vejo o diabo aqui. Reunião ordeira. Não vejo Satanás nas igrejas tradicionais. E aonde Satanás aparece? Nas igrejas que invocam o seu nome, mas só quem é pobre. Você já viu Satanás se manifestar no empresário? Já viu? Eu não posso falar o nome deles. Aquele que trabalha no Jornal Nacional, do pessoal lá. Aí o bonito me diz assim: claro, esses já são dele. Ah, tá, e ele quer a mim, que sou de